Conta pra mim, você aí que tá me assistindo, você já parou pra pensar quais são as drogas mais usadas no Brasil? Quais são as drogas ilícitas ou lícitas que as pessoas mais usam? Sim ou não? Você já pensou sobre isso? Você usa alguma droga ou você gosta de aprender sobre as drogas, como que funciona, como prevenir, como tratar? Sim ou não? Se a resposta for sim, meu caro, esse vídeo aqui que você está assistindo foi feito para você. Eu sou o psicólogo Leonardo Teixeira e nesse vídeo aqui eu vou responder essa dúvida que muitas pessoas têm. Eu vou falar para você quais são as 5 drogas mais usadas no Brasil. Isso mesmo. Quais você acha que são? Você sabe ou não sabe? Faz o seguinte, assista até o final que eu vou contar tudo pra você. E se por acaso você é novo por aqui, se por acaso você caiu de paraquedas aqui no meu canal, faz o seguinte, já vem aqui, se inscreve no canal e ativa o sininho para não perder os próximos vídeos. E é óbvio, se você quiser receber conteúdos exclusivos, vem ser membro aqui do canal. Ou vem na opção Valeu Demais. E eu vou começar de trás para frente para vocês, da quinta droga mais usada no Brasil até a primeira droga. E é bem importante dizer que nesse vídeo aqui eu vou falar sobre as drogas ilícitas e as drogas lícitas, não só as ilícitas, beleza? E a quinta droga mais usada no Brasil aqui hoje, você já deve imaginar, né? É aquele pó branco que muitas pessoas são viciadas, é a cocaína. Isso mesmo, milhares de pessoas estão viciadas na cocaína hoje no Brasil. Eu já fiz inúmeros vídeos aqui no meu canal falando sobre a cocaína. Muitas vezes a pessoa não começa na cocaína, começa no álcool, vai para maconha e chega até a cocaína. A cocaína, ela faz a pessoa ter uma mudança no humor quando você usa ela. É claro que varia muito de organismo para organismo. Muitas pessoas têm a sensação de empoderamento. A pessoa muitas vezes está triste ou está desanimada, usa cocaína. A cocaína, os efeitos da cocaína no organismo, eles são muito interessantes porque eles aumentam os batimentos cardíacos. Muitas vezes a pessoa está assim, a cocaína vai direto para o sistema límbico e leva a pessoa lá para cima. O problema, como eu expliquei em vários vídeos aqui, é que o efeito passa. E quando o efeito passa, vem o efeito rebote. E a pessoa usa novamente para continuar com aquela sensação da cocaína. Ou seja, eu falei aqui resumidamente um pouquinho como é a cocaína. Mas várias pessoas usam a cocaína, muitas vezes pessoas que têm um poder aquisitivo um pouquinho maior. Por quê? Porque a cocaína, ela é mais cara que o crack, mais cara que a maconha, na grande maioria das vezes, mais cara que o álcool. Então, muitas pessoas não têm poder aquisitivo para usar a cocaína, mas a cocaína sim é muito viciante. Eu tenho inúmeros pacientes que usam cocaína e estão tentando se livrar desse vício. Porém, se você quiser superar o vício da cocaína, eu fiz um vídeo aqui falando o passo a passo para superar o vício da cocaína. Clica aqui em cima. A quarta droga mais usada no Brasil hoje, você não tem ideia, ou talvez você tenha. Essa é uma curiosidade que eu tinha e que acontece muito. A quarta droga mais usada no Brasil hoje são medicamentos sem prescrição médica. Isso mesmo. Tem muita, mas muita gente usando, principalmente psicotrópicos sem receita. Eu conheço inúmeras pessoas que são viciadas em Rivotril, isso mesmo, né? No clonazepam, em citalopram, e viciadas em outros medicamentos. Tem pessoas que não conseguem dormir, não conseguem ter uma noite de sono sem tomar, sem pingar o Rivotrilzinho, o clonazepam lá na boca. E é algo muito grave. Se você toma algum medicamento, principalmente psicotrópico, faça o acompanhamento com o teu médico, de preferência com o psiquiatra. Se não for psicotrópico, procure um médico, independente da especialidade, mas faça um acompanhamento médico, porque isso é muito ruim. A pessoa fica dependente do medicamento. Muitas pessoas acham que a droga perigosa é só a droga ilícita. E não, nesse vídeo aqui você vai ver que muitas drogas lícitas também são perigosas. Então a pessoa vai viciando cada vez mais no medicamento e não consegue viver. Fica, o que que significa dependência química? Como o nome já diz, dependência, ou seja, é dependente de alguma química. Se você está dependente, está viciado em alguma química, tem alguma coisa errada aí. E a quarta droga mais usada no Brasil hoje são os medicamentos sem prescrição médica. Inclusive, eu fiz um vídeo falando sobre isso, onde eu falo para a pessoa, ensinando um pouquinho como combater o vício do Rivotril, do Clonazepam. Se você está passando por isso, se tem algum colega passando por isso, clica nesse cardzinho aqui, assista esse vídeo, você aí que está me assistindo, assista esse vídeo aqui ou envie para o amigo que está precisando, beleza? E a terceira droga mais usada no Brasil aqui hoje, você sabe qual é? Sim ou não?
A terceira droga mais usada no Brasil é a erva, isso mesmo, a cannabis, é a maconha. Existe até uma onda de legalizar ou não legalizar, e não vou entrar nesse mérito aqui nesse vídeo. É só informativo mesmo para você saber que é a terceira droga mais usada. A maconha, quando eu falo da maconha, não estou falando aqui do canabidiol por fins medicinais, não é disso. Estou falando da maconha que maconheiro usa mesmo, né, para fumar maconha, para se drogar, sabe? Para esses fins de se drogar. Então, a maconha hoje é muito usada. Geralmente as pessoas têm o primeiro contato na adolescência, acompanhado pelo álcool. E como a maconha está muito ligada com a oralidade, as pessoas vão usando como se fosse um cigarro simples, um tabaco simples. E muitas pessoas sim são viciadas em maconha. E se você quiser aprender um pouco mais sobre como funcionam os efeitos da maconha no organismo, os efeitos da maconha no cérebro, para você se aprofundar um pouquinho mais como a maconha interage com o sistema límbico, quais são os principais neurotransmissores da maconha, faz o seguinte, clica nesse videozinho aqui, também tá bem legal, que eu falei bem explicado como que funciona. Mas é importante você saber que a maconha sim é muito usada no Brasil em todas as idades. E a segunda droga mais usada no Brasil hoje é uma droga que tá muito ligada ao hábito com as pessoas, que em algumas décadas atrás era muito mais forte que hoje, teve uma grande marketing da mídia para as pessoas pararem de usar essas drogas, essa droga. Hoje não pode mais usar essa droga em lugar fechado e é uma droga lícita, ela é legalmente liberada aqui no Brasil. Eu tô falando do tabaco, do cigarro, do tabagismo, isso mesmo. O cigarro é a segunda droga mais usada no Brasil. Toda a família, pelo menos uma pessoa com tabagismo, tem uma pessoa que fuma cigarro, né? Então, o cigarro, ele é muito usado e ele é muito vendido. Existe um capital muito grande por trás do cigarro. Por quê? Porque tem inúmeras empresas, existe uma questão de imposto muito grande e muitas pessoas usam. Não é à toa que existem cigarros clandestinos, cigarros do Paraguai que vêm até o Brasil, ou seja, o comércio de cigarro aqui é muito grande. E para uma pessoa parar de fumar não é fácil, mas também não é impossível. Muitas pessoas não sabem como parar de fumar, não conseguem parar de fumar. O cigarro está muito ligado ao hábito, está muito ligado ao café, está muito ligado à oralidade e o tabagismo vem cada vez mais tomando conta de algumas pessoas. E é óbvio, né? Não preciso nem dizer para vocês que o cigarro traz inúmeras consequências para o corpo humano, como câncer, como impotência, entre outras coisas. Mas se você quiser aprender como você parar de fumar, faz o seguinte, clica nesse videozinho aqui, é óbvio que eu também fiz um vídeo falando sobre isso. E agora, por último, mas não menos importante, vamos ao número 1, a droga mais usada hoje no Brasil. Você sabe qual é a droga mais usada no Brasil hoje? Você tem ideia? Não tem? Eu ouso dizer que é a mais usada e, se não a pior droga, é uma das piores drogas, que é o álcool, isso mesmo. O álcool, ele é legal no Brasil hoje, né? É uma droga lícita porque gera muito imposto pro governo, né? E tá muito ligado com as nossas questões culturais, né? Quando a gente faz uma festa, tem cerveja. Quando vai em uma comemoração, numa formatura, num aniversário, tudo tem alguma bebida alcoólica, tá muito ligado à cultura. O álcool, ele é gigante aqui no Brasil. Muitas pessoas tomam, não fazem uma confraternização se não tiver um pouco do álcool. E sem dúvidas nenhuma, o álcool é a droga mais usada e mais vendida hoje no Brasil. E eu acho o alcoolismo uma das coisas mais perigosas. O alcoolismo é horrível. É difícil a pessoa que comece a entrar para dependência química já comece cheirando pó ou já comece fumando pedra. Geralmente começa pelo álcool. O álcool é sim a porta de entrada, por isso na adolescência existe muito essa curiosidade, as pessoas começam a ter o contato com o álcool e o álcool pode levar a drogas mais sérias. E o álcool por si só, o alcoolismo é algo horrível. E por que que não proíbem o álcool, Leonardo? Por duas coisas simples. Número 1, primeiro, tá enraizado na cultura do Brasil o álcool. Como eu já expliquei para vocês aqui, número 2, o álcool gera muito imposto, existe um capital por trás muito grande, gera muito dinheiro para grandes empresários e também para o governo. Por isso que nunca foi proibido e eu ouso dizer que nunca vai ser proibido o álcool aqui no Brasil. Beleza? Mas essas são as 5 drogas mais usadas aqui no Brasil hoje. Você já sabia? Sim ou não? O que que você achou? Você concorda com o que eu falei? Não concorda? Mas se você sofre com dependência química, se você está sofrendo com dependência química, se você quer um tratamento, quer se tratar para superar o vício das drogas, é bem simples. Vai no meu Instagram, Leonardo F. Teixeira. Chegando no meu Instagram,
Já me siga no Instagram, que tem muito conteúdo legal de dependência química lá. E me manda um direct falando que você quer marcar uma consulta comigo lá. Me manda um direct lá no Instagram, beleza? Leonardo F. Teixeira, que eu posso te atender independente de que lugar do Brasil ou do mundo você esteja, beleza? Além disso, comenta pra mim aqui embaixo. Você já sabia que eram essas drogas? Conta pra mim a tua história. Se você tem problema com dependência química, qual droga você já usou, o que que você acha? Comenta tudo para mim aqui embaixo. E se você quiser receber conteúdos exclusivos também sobre dependência química, deixe teu e-mail aqui embaixo. Deixe sempre teu e-mail nos comentários para você receber conteúdos exclusivos sobre dependência química. Beleza? Não sai desse vídeo sem se inscrever no canal, sem ativar o sininho para não perder os próximos vídeos. E é óbvio, vem ser membro do canal e vem na opção Valeu Demais. Espero muito que você tenha gostado desse vídeo. Um grande abraço, tamo junto, valeu!